Aqui chegamos no Falling Glass. Se liga no tamanho dessa árvore caída, obviamente. Olha isso daqui. Ops, tá difícil. Altura do chão. Então já vai, vamos ver. Dá pra entrar? Que bom, né? Que dá. Nossa. Quer descer? Desce aqui, ó. Pega, pega a câmera? Não. Dá o jump do macaco louco. Muito fácil. Sim, sei. Fica dentro, dá. Caralho, mano. Nossa, isso aqui era brutal, mor, velho. Eles lavam de cozinha, pelo visto. Quer ver ou não? Maior de todos. Velho, parece um navio. Que fita. Queria ver caverna, brother. Caverna celulósica. Nossa, isso aqui é brutal, mano. Nossa, esse animal é demais, velho. Sequoias aqui. Umas dessas ontem pra gente se esconder da tempestade.